Fran, o que eu tô fazendo aqui? O jogo acabou de entrar, Silvia. Deixa que eles fiquem a sós um pouco. Ela precisa dele neste momento. O que será que vai acontecer, hein? A Marina vai sofrer, Fran. A Marina vai sofrer duas vezes. O que segurava esse casamento era esse bebê. Agora esse casamento não vai resistir, a Marina vai sofrer. Quem sabe você não está enganada, Silvia. Quem sabe esse amor seja muito mais forte do que você imagina. Você não concorda comigo? Não, eu acho que esse casamento tem chance de dar certo. Não consigo acreditar nisso, não consigo. Eu conheço o Diogo, parece que eu estou até vendo o que vai acontecer. Você não acredita que ele possa amar nossa filha de verdade? Que eles possam viver uma história de amor, Silvia? Com todos os erros, com todos os acertos de um casal qualquer, você não acha isso possível? Mais erros que acertos, não é, Fran? Mais sofrimento que felicidade, mais dor que prazer. É isso? Você acha que vale a pena a vida assim? Você acha? Eu vou avisar o Rafael e a Lorena que eles precisam saber. Alô, Leila? É, Fran, por favor, me liga com o Rafael. Eu sabia que alguma coisa ia acontecer. Meu amor. Por que a gente perde um filho, Diogo? Por que? Um filho desejado, querido. É tão injusto. A vida é assim, meu amor. Existem coisas difíceis. E nem sempre justas. E aí a gente tem a opção de pegar essas coisas difíceis e fazer da vida melhor ou pior. A gente vai segurar essa onda, meu amor. Eu tô com você. Tá? A gente vai segurar essa onda. Eu vou poder ter mais filho, meu amor. Quantos a gente quiser. E assim que der, a gente vai começar a praticar. De manhã, de tarde, de noite, 1, 2, 3, 4, 5, 10 vezes. Você não vai me deixar? Não, não fala assim, meu amor. Eu tô aqui com você, meu. Não fala assim. Eu te amo tanto. Eu também te adoro, mulher.